Thank you.
desistiu. Não como você. Ela tentou te dizer. Mas você foi idiota demais pra ouvir. Não. Não. Não, isso não tá certo. Myra teve sucesso onde você fracassou. Você se recusou a ouvir. Perdeu as suas. E então você mesmo se perdeu. Você não sabe nada sobre mim. Myra entendeu que objetivos podem ser alcançados por submissão. Juntando-se.
Depois disso tudo, ainda quer voltar a ver Lily? Eu tenho que encontrá-la. Certo. Então venha até mim. Lily? É mesmo você? Lily. Não. Lily. Ali está ela. Sua preciosa filha. Não é isso que você queria? Pai. Pai, você deixou isso acontecer comigo. Por que você não me salvou? Não. Por favor. Eu não podia. Eu queria... Você está condenado a cometer os erros do passado. A menos que se junte a mim. Faça isso e eu posso realizar seus sonhos. Juntos podemos tirar Lily de Myra. Quando eu tiver o poder do núcleo, você estará livre de verdade. Vai precisar de mais do que balas para me deter. Quando vai aprender? Atirou, Sebastian. Por quê? Não, não. Vamos, cara. Vamos tirar você daqui.
Não pode deixar ele te atingir. Você tem que se vingar desse filho da puta. Sebastian, o que foi? Você está bem? Você anda trabalhando demais. Está começando a delirar. Mayra... Torres, onde? Eu tô em casa, mas como eu...